A Inter de Milão já pode comemorar. Eles estão de malas prontas para sair desta divisão rumo ao escalão de cima. O técnico pode até se dar ao luxo de experimentar os jogadores que não tiveram tanto tempo de jogo. A torcida vai querer a vitória, claro, mas ninguém vai morrer se não vier. Espetáculo inigualável nesta... Meteu a testa na bola! Olha a batida! Faltou acertar o pé na hora do chute. Baita finalização. Se acertar mais na força e no jeito, vai ser difícil para defender. Faltou sorte dessa vez, hein? Shaw está avançando pelo lado esquerdo. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? Tem um outro cara brasileiro que é de outro planeta, na verdade. Agora, deste planeta, desde 1863, ninguém jogou mais do que Lionel Messi. Messi vai chamar a responsabilidade, com certeza. Mandou uma bola enfiada. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Zaniolo. Ele viu uma boa opção na frente. Olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Não tenha dúvida que ele mesmo não está contente. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Recebeu em boa posição. Cruzou. Passe fora do prumo, hein? Partiram da defesa para o ataque. O Dumfries. Agora é com o Marcial. Fez o passe. Marcial recebe. Chutou! Defesa fantástica! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Cobraram o escanteio curto demais. E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Neymar disparou pela esquerda. Tem chance de finalizar. Neymar achou bem o companheiro. Messi. Recebeu a bola. Olha o chute. Golaço! Tira o zero do placar. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Que velocidade, que controle de bola, que elegância, Milton. Um golaço com a marca do craque que ele é. O Fluminense mexeu no placar, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Eles estão usando muito bem aquela avenida ali na direita. Bom, ele está sempre ali aberto pela ponta, dando amplitude. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta.
e vai receber o cartão amarelo. Recebe Diego. John Arias. Chegou e cortou. Çalhanoğlu. O time conseguiu o contra-ataque. Çalhanoğlu. A Inter de Milão vai fazendo uma boa costura de passes. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Fez o lançamento para frente. Dumfries. Martínez. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Tentou um companheiro mais adiantado. Tenta achar alguém desmarcado. É só ele o goleiro. Ótima chance. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. O passe não foi bom. O Barella. Chance para Diego. Jogou lá para frente para ver o que dá, né? O Bumba meu boi. A metida de bola. Intercepta a jogada. Neymar. Chance para Diego. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Martínez. Te será um minuto de recupero. Arrascaeta. Tentou dali. Está terminado o primeiro tempo. Fim de primeiro tempo. As duas equipes vão para o vestiário depois de um bom jogo. A única leitura possível desta etapa inicial é que não tem nada a ganho. Quem mostrar mais aplicação tática e vontade nos próximos 45 minutos pode chegar à vitória. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Sostituzione per l'Inter. Numero 9. Dzeko. Lascia il campo per il numero 9. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Milton, é aquela questão, se vão continuar pressionando para ampliar a vantagem mínima ou ficar esperando o adversário para tentar o contragolpe. Ou quem sabe uma mistura dos dois, que eu entendo que é sempre a melhor estratégia. Passa em direção ao Lukaku. Conduziu a bola em direção ao gol. Passe fora do prumo, hein? Messi. Marcial. Tá fazendo mágica. Parecia que ele ia ganhar na corrida, mas a defesa estava atenta. Aí fica difícil. O cara tá sozinho no ataque, não tinha com quem jogar. Recupera e sai pro jogo. Passa em direção ao Lukaku. A Inter de Milão passou por alterações. Volta diferente pro segundo tempo. Sim, essas... A batida! Grande defesa do goleiro! Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. E o time vai cobrar o escanteio. Zaniolo! Passou raspando a trave direita! Ele não pegou do jeito que queria na bola, por isso acabou não fazendo gol.
Neymar. A posição é boa. Vem o passe. Tuller. Ele chega junto e usa a força física para roubar a bola. Çalhanoğlu. Lukaku. Belo passe, dominou. Bola enfiada entre a marcação. Olha o chute. Boa defesa do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Lukaku. Esticou a perna, desarmou o adversário. Recebe ali a Arrascaeta. Interceptou bem. Excelente posicionamento. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? A partida de hoje é um marco na carreira dele. É a centésima. Mandou a bola pro ataque. Acionado ali o Martínez. Mandou a bola ali pela esquerda. Boa bola. Abriu o jogo pela esquerda. Leda. Com muita calma de novo. Ótima jogada na frente. E ele aparece pro corte. Vem a batida. Bola na rede. Gol! Eles estavam atrás do placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Que bela jogada, hein, Mauro? Alguém precisa avisar a defesa que os caras têm de jogar. Deixar o cara livre, sozinho, desmarcado na área. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. O passe não foi bom. Neymar. Alba. Meteu ali pela esquerda. Neymar cruza. A movimentação pelo... Zaniolo. Tentou uma bola arriscada. Mais um chute. Gol! Golaço! Da Inter de Milão. E o time conseguiu virar o placar. Foi um dos gols mais fáceis da carreira dele, tenho certeza. Esse é gol de quem sabe, brilhante finalização. Agora a defesa também ajudou, né? E eles estão ganhando por um gol. Milton tá numa fase, diria um... Chutou! Levantamento de Barella. A Inter tá claramente tentando jogar pá de cal, atuando no contragolpe. O técnico tá mandando sair pro adversário não ficar jogando na... Bateu pro gol! Essa era pra liquidar a partida de vez. Que bela defesa do goleiro pra manter o time na disputa. Número 17. Escanteio, é o segundo da partida. O adversário só conseguiu um escanteio até agora. A metida de bola pra frente. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Apitou ali o juiz, falta marcada. Arrascaeta. Está marcado o escanteio. O Fluminense consegue o escanteio. A Inter de Milão conseguiu dois até o momento. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Passe fora do prumo, hein? O time está fazendo o que pode, não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. E a bola chegou nele. Abriu pela esquerda. Recebeu em boa posição na lateral. O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. Saiu a bola. Agora é só questão de deixar o cronômetro correr. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. O passe não foi bom. Lukaku.
O juiz está marcando a falta. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Tá longe, mas eu já vi esse mesmo cara fazer um belo gol daí. É possível. No travessão! Vai marcar! Gol! Eles querem acabar com o jogo logo. A bola sobrou e ele marcou. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Número 90. Agora é ter calma e garantir o resultado. Olha, parece que tudo acabou, mas eu vou tentar. Não sei o que falar. Entrou com tudo ali. Messi. Parece que ele não queria arriscar. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. Lukaku é, com toda a justiça, o craque do jogo, hein? Que beleza! Não tem nem o que discutir. Ganhar é sempre bom, né, Mauro? Agora, de virada, tem um sabor muito melhor. Que beleza de vitória, que maravilhosa virada. Esse time vai chegar com ainda mais moral. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.